Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Ah, que escuro. Minha cortina tá abrindo, vento fechando, abrindo, fechando. Vou iniciar mais um videozinho. Agora é 6h30 da manhã. Hoje eu pretendo levar o bebê para fazer o teste do pezinho. Ele riu, oh meu amor. Feliz gostoso, mãe. Daí, peraí, gente, deixa eu abrir um pouquinho essa janela. Daí, pretendo fazer o teste do pezinho hoje. E vou gravar um pouquinho de como vai ser minha manhã aqui com vocês. Tá certo? Então, espero que vocês gostem mais um vídeo. Já deixa muito like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações. E simbora pro vídeo. Eu peguei ele no colo porque ele acabou de dar a mamadinha, a primeira mamada da manhã, que é por volta de 6 horas. Aí eu troquei ele, fraldinha. E eu coloquei ele pra rotar e coloquei ele ali no becinho. Mas ele, olha a parte, como fica. Por isso tem hora que fica um claro, tá hora que fica escuro, porque vem um ventinho muito bom aqui, ó. Aí a cortina fica abrindo e fica coisando. O ventilador não boto diretamente em cima da gente, não, tá? Eu deixo ele lá no cantinho, boto ele virado pro lado de cá, aí ele fica batendo no, na parede circulando o ar. Eu não coloco diretamente em cima do bebê, não, pra não tá ele pegando friagem, né? E não gripar. E aqui nesse quarto é muito ventilado, como vocês podem ver, ó. A janela, ó. Tá vendo? Tá fazendo isso. Como eu falei, agora é 6h30 da manhã. Aí ele deu a primeira mamada, troquei ele. Aí eu botei ele pra dormir, ele tava sem querer. Aí eu peguei ele um pouquinho pra treinar ele, pra botar ele lá de volta. Quando for por volta de 9 horas, 9 horas não, 8 horas é que a gente vai, umas 8h30 por aí, né? A irmã lá da igreja foi lá agora de 7 horas da manhã no posto, sabe, pra mim se precisar ir marcar ou se eu já posso ir diretamente com o bebê. Pra eu não dar duas viagens, porque eu tô, né, operada pra não tá andando muito pra lá e pra cá. Aí eu tô esperando aqui a resposta dela. Ela vai dar agora de 7, acho que lá pra 7h30 ela me dá a resposta. Aí dependendo da resposta dela eu vou cuidar. Se precisar ir marcar, eu vou na frente, vou marcar. Aí se eu conseguir marcar pra hoje ainda, minha irmã leva ele. E se eu não conseguir marcar pra hoje ainda, eu vou outro dia. Mas a gente tá achando que não é preciso marcar. Não é necessário marcar, só é chegar aí com o bebê e já faz. Aí por isso que eu iniciei o vídeo. Vamos ver, né, como é que vai ser. Aí é isso, gente. Ó, a janela fechou de novo. Daqui a pouco eu volto com vocês. Já tomar um cafezinho da manhã. E já vou arrumar meu bebezinho. Já limpei o olhinho dele já agora de manhã também. Eu botei sorinho. E é isso. Gente, eu tava lendo aqui a palavra, né? Eu tenho deixado minha Bíblia aqui do lado da cama. Pra não esquecer de. Como tá um vento gostoso, ó. Pra não esquecer de ler a palavra. Aí hoje eu abri em 2 Reis, capítulo 4, onde fala sobre o azeite da viúva. Essa passagem é muito linda, eu deixo pra meditação de vocês, tá certo? 2 Reis, capítulo 4, o azeite da viúva, né? Então eu deixo pra meditação de vocês nessa manhã, tá bom? Alguns momentos depois. Gente, estamos prontos para ir pro postinho. Peguei o bebê conforto dele aqui, porque às vezes esses Uber daqui não tem bebê conforto. Aí eu peguei faixa de documento. Aí eu ia levar essa bolsa dele aqui, ó. Mas só tá com uma mamadeirinha e um negocinho de nada. Eu peguei, não vou levar não. Tô levando aqui na minha bolsa mesmo. Uma mamadeira para ele, uma fraldinha. E só isso, porque o postinho é bem ali pertinho. Teste o pezinho rapidinho. Ó. Botei esse vestido aqui, já ajeitei ele. Minha irmã tá com ele, já saiu com ele. Vou aqui na casa da minha irmã pedir o. Pedir o Uber. Pra gente ir. Ele hoje tá um pouquinho chatinho, né? Por causa do olhinho. Eu fiquei um pouquinho ruim também, porque não dormi muito bem. A cabeça doendo demais, doendo, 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 doendo. Porque não dormi muito bem essa noite. Tô procurando meu celular, que eu não sei onde eu botei. Ah, eu gravando com o celular, pra vocês verem, né? Como é que a minha cabeça tá. Tô gravando com o celular e procurando o celular. Enfim, eu vou aqui pra minha sobrinha pedir o carro pra mim. Porque meu celular aqui tá dando. Não sei o que é que tá acontecendo. Tá chamando o aplicativo, não. Pra gente poder ir. Uma agonia, né? Eu quase não ia hoje. Desistia, ia outro dia. Mas eu vou estar adiando isso, né?
Pelo bem dele, eu tô me sentindo um pouco meio ruim, mas vamos embora. Olha o solzinho que tá hoje. Um sol maravilhoso, eita, já veio com chinelo. Chinelo velho. Vou pegar outro aqui. A gente. Olha, minha gente, chegamos aqui. O nenenzinho tá no bebê conforto. Eu já tô aqui no laboratório. A mulher vai pegou os dados dele ali para poder fazer a coleta do exame dele, né? Para poder furar o pezinho e tudo mais. Ela primeiro pegou as documentação para poder colocar ali no cadastro. E ele tá segue dormindo. Alguns momentos depois. Gente, ó, meu bebê, como esse neném é forte de mãe, só deu um cholinho, não foi, mãe? Nem ficou chorando mais, só foi um choro na hora da picada no pezinho e pronto, dormiu de novo. Já fiz o teste do pezinho, peguei aqui a fichinha com 40 dias que pega o resultado. Aí já me informei na recepção pra vir segunda-feira pra marcar, pegar a ficha pra marcar o pediatra dele, né? Pra poder o médico avaliar ele, como eu disse a vocês no outro vídeo, ele tem que ter a volta pro médico, né? Aí eu já me formei ali, tô aqui esperando o Uber e minha irmã pra voltar pra casa. Meu amor de mãe. Gente, cheguei com ele. Tirei aquela roupinha que eu tinha colocado nele, coloquei um bodyzinho, tá muito calor. Eu botei só um bodyzinho mesmo, ele permanece com a meinha. Tirei até um pouquinho a luvinha da mãozinha dele, mas daqui a pouco eu coloco. Ele de novo, aí ele chegou bem chatinho, né? Porque o pezinho doendo lá, ele não chorou muito não, mas aqui ele chorou bastante. Aí também chegou meio-dia, a hora de eu limpar o olhinho dele, que tem um horário, né? De eu limpar, botar soro, ele chora muito nesse momento, que ele não gosta, porque dói, arde, né? Com certeza. Aí é uma agonia na hora de limpar. Depois de muito custo, ó, consegui colocar ele aqui pra dormir. Ele chorou demais, demais mesmo. Hoje eu nunca mais tinha visto assim ele chorar tanto assim. Acho que nunca tinha visto ele chorar tanto assim. Hoje foi que ele chorou bastante. Por conta do pé do neném, né? Que eles botam aquela uma agulha assim, gente. Faz assim, tuc, no pé do neném. Entra lá dentro, aquele negócio fundo, pra poder tirar bastante sangue. Então, acho que ficou doendo, né? Aí coloquei ele aqui no becinho. Vou cobrir agora com o mosquiteiro. Ó, vou deixar ele dormir um pouquinho. E agora eu vou tomar banho. Eu tirei, botei essa blusa aqui pra poder dar mamar a ele. O vestido tava ruim, né? Quando eu cheguei, botei logo essa roupa aqui. Aí agora eu vou tomar banho, vou almoçar. Minha irmã tá ali no quarto, passando a roupinha dele. Que eu lavei no outro vídeo aí que vocês viram. Aí minha irmã tá ali passando. E eu vou aproveitar pra almoçar, que eu nem tomei café da manhã. Hoje ainda. Oi, Adri. Com a bolsa de lado ainda, ela tá. Já chegou, já varreu minha casa todinha. Fez meu macarrão. Bom, colocou essa acerola aqui pra descongelar. Eu vou bater agora, fazer um suquinho de acerola. Aí eu tenho a carne moída que eu fiz no outro vídeo, que foi ontem, né? Aí tá aqui, eu tirei pra esquentar, ó. Aí é o que eu vou almoçar, carnezinha moída hoje com um macarrão. E tem legume na geladeira também. Mas primeiro eu vou tomar banho, vou bater esse suquinho aqui, ó. Essa acerola. Gente, ó, o almocinho de hoje. Macarrãozinho, suco de acerola e uma carninha moída. Aí é isso que eu vou almoçar. O bebê, depois que eu falei pra vocês que ele tinha dormido... Só foi gravar aquele take que ele chorou de novo. Ele tá bem chatinho porque o pé tá doendo, né? Um furo daquele tremendo, uma lapa de agulha. Aí, doendo o pé dele. Aí, ele chatinho, chatinho. E eu também, chegou o meio dia, foi o horário dele limpar o olho, incomoda muito, ele chora muito nesse horário. Aí, foi bem difícil, botei ele pra dormir. Só fui gravar aquele take que ele acordou. Eu passei mais um tempão, ó, pra ele dormir.
Ele foi dormir, era 1 hora e 40 minutos. Foi, geralmente, ele tira a soneca da manhã, passa 2 horas dormindo, 2 horas e pouquinho dormindo de manhã. Hoje ele não conseguiu fazer essa soneca da manhã. Aí ele conseguiu dormir agora de 2h40, 1h40 da tarde. Aí agora é 2 horas, já 2h20, aí eu aproveitei, levantei, depois que botei ele pra dormir, tomei um banho, já botei outra camisolinha, que agora é a roupa que eu tô querendo estar em casa, porque facilita na hora que eu vou amamentar. Tomei um banho, lavei meu cabelo, aí agora eu vou almoçar, gente, depois eu vou me deitar um pouco, enquanto eu tô com um pouco de dor de cabeça. Essa noite foi difícil para mim dormir, eu dormi bem pouquinho. Dormi bem mal essa noite. Aí tô com a cabeça doendo. Aí eu vou terminar de almoçar, vou tomar um dipirona. E vou aproveitar a sonequinha dele, vou dormir um pouquinho também. Eu acho que agora ele só acorda lá pras 3h30, por aí. Eu tenho mais ou menos 1 hora. Aí dá pra dar uma descansada, pelo menos de 1 hora, uns 40 minutos. Aí é isso, minha gente. Vou almoçar aqui agora um pouquinho. Depois eu vou ver o que é que eu vou fazer. Mais tarde, tava pensando ali pra janta, assim. Eu tirei um frango, minha sogra deixou aqui, ó. Um franguinho pronto congelado, mas temperado, sabe? No freezer. Aí eu tirei. Tô com vontade de comer uma macaxeirinha. Eu acho que mais tarde eu vou botar uma macaxeira no fogo. Inclusive, eu vou tirar até agora. Eu comprei ontem, né? Pedi pra minha sogra comprar. Ela comprou antes dela ir. E minha irmã. E minha irmã coisou pra mim, descascou e eu guardei congelado, ó. Eu vou tirar porque. Ó, aí eu vou tirar porque machado eu já faço pra janta. Porque ontem eu acabei não jantando. Não jantei ontem à noite, não tomei café hoje de manhã. Aí hoje eu acordei me sentindo um pouquinho mal. Só tomei suco, assim, sabe? Fiquei tomando suco e não comi como deveria ter comido, né? Aí hoje eu fui pro médico levar Leonardo, mas eu tava assim com o corpo todo meio assim, sabe? Me sentindo um pouco mal e a cabeça doendo porque eu não comi. Aí agora eu vou me alimentar aqui, vou almoçar. E é isso, gente. Eu volto mais tarde com vocês pra compartilhar talvez um pouquinho da minha janta. Depois eu finalizo esse vídeo. Agora suco de acerola, tudo de bom. Esse é o segundo copo que eu tomo hoje. Gente, olha só. 10 para as 4 da tarde. Olha quem acordou, Pananá. Dormi gostoso, mais de 2 horas de relógio, Titias. Ela tô nanando. Custei um pouquinho para pegar o TT da mamãe. Custei uns 5 minutinhos aqui. Mas peguei o TT da minha mamãe. Minha mamãe deixa eu pegar bem direitinho. Uma pega para não cortar o pepê. Peito da mamãe. Mas peguei. Agora aqui tô nanando gostoso. Acordei cheio de xixi, cheio de cocô. Gente, essa fralda que eu tô usando da Hugs é maravilhosa. Ele ficou com ela desde manhã. Eu vim trocar agora, depois que ele acordou. Ela com xixizinho e cocôzinho. Eu troquei pela manhã, quando eu levei ele pro postinho. Maravilhosa, depois eu mostro pra vocês qual é. Mas eu vou mostrar, eu vou gravar um vídeo de acabados do mês. E vou mostrar a vocês lá no vídeo qual foi que eu usei, que eu gostei muito, que eu vou indicar demais pra vocês, viu? Muito, muito boa. Olha só, nenê, da mamãe. Tô aqui usando minha almofada de amamentação. E nanano, titia, nanano, bem totoso. Bem totosinho. Poder um pouco, acho que melhor. Poder com seu some. Minha mãe pegou mantinha pra me limpar, pra forrar eu. A mantinha dele. Ainda quase tá friozinho, tá gostosinho, ventinho, friozinho. Né, filho? Tá escuro, gente, porque a janela abre e fecha a cortina. Aí fica escuro, parecendo noite. Aí depois abre e parece dia, e assim vai. Né, tutorzinho de mamãe? Sou o príncipe da minha mãezinha. A mãe hoje mamentou na cama, não foi lá pro meu quarto, não. Eu não consegui cochilar, não, viu? Só deitei, fiquei aqui assistindo o vídeo, minha cabeça continua doendo. Tomei o remédio. Comi um biscoitinho, deitei aqui. Aí é isso, gente. Ai, bebê de mamãe.
Minha vida, mamãe fica olhando assim pra mim. Nem acredita que eu tô aqui. Você não tem noção quantas horas no dia eu paro pra ficar olhando pra esse bebê. Fico olhando assim pra ele, principalmente a hora que ele tá mamando, sabe? Fica assim admirada com a beleza dele, como Deus é maravilhoso. Como eu amo meu filho. Amo demais. Tiro nada dele, nada. Ele é perfeito, zero defeito. Lindo demais da mãe. Agora tô com as unhas grandes, tia. Esse mamãe vai botar minha luvinha de volta. Vou tentar cortar as unhas dele. Depois. Eu tentei cortar na maternidade, eu cortei, mas depois que ele chegou, eu não cortei ainda. Tá grandinha, tô sentindo bem moladinha. Aqui escuro ficou agora. Enfim, gente, vou dar nanazinha depois. Ó, gente, 6 horas, ele acordou. Olha como ele acorda com o olhinho, ó. Tá vendo o olhinho dele como acorda? Aí, minha gente, acorda assim o olhinho dele, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou limpar, vou dar mamar ele, vou limpar, ó. Tá aqui o colírio que o médico passou, o soro, isso aqui é álcool pra eu passar na mão. E aqui é o algodãozinho que eu uso pra higienizar. Eu esqueci de mostrar vocês no outro vídeo, né? Esse colírio aqui, como é que passou pra mim limpar o olhinho dele. Ó, gente. Ó, minha gente, eu já passei álcool nas mãos. Já lavei a mão e já passei álcool. Aí eu pego um pedacinho desse algodão, umedeço com um pouquinho de soro. Aí eu coloco assim no olhinho dele. Eu não venho logo limpando, não. Porque a remelinha tá dura, né? Aí dói, ó. Ele fica bem incomodado. Eu deixo o algodão ficar um pouquinho o soro ficar um pouquinho em temperatura ambiente, porque fica na geladeira, fica muito gelado. Aí ele não gosta quando bota no olhinho dele assim. Aí eu deixo um pouquinho assim no olhinho dele. Um minutinho eu fico distraindo ele, assim, ninando ele. Primeiro eu dou peito, né? Eu já dei o peito. É a primeira coisa que eu faço. Aí depois eu faço isso. Aí depois eu limpo. Pra depois juntar o colírio. Agora o colírio tem que abrir mesmo o olho dele e colocar dentro. É essa parte que ele não gosta, sabe? Olha só. Ele odeia, minha gente. Ele acha tão ruim. Bichinho. Eu fico com o coração tão partido. Toda vez que chega a hora de fazer isso. Hoje é terceiro dia a gente usando. Segunda, terça, quarta. Hoje é quinta. Quarto dia a gente usando. Vamos limpar. Ele coça o olho. Pra tirar. Aí agora eu venho. Só tenho que tirar. Calma ele um pouco pra mostrar pra vocês. Mas não tem nenhum. É. Tem que limpar assim. Ó, como ele chora bastante. Como ele fica. Ó, tá vendo? Cada algodãozinho num olho pra não passar de um olho para o outro. Deixa eu acalmar ele mais um pouquinho. Ele fica muito chatinho, minha gente. É uma agonia pra fazer. Às vezes eu nem consigo colocar o colírio sozinha. Hoje à tarde mesmo eu coloquei com a ajuda da minha irmã. Eu abri o olhinho dele e ela pingou o colírio. Porque ele chora muito. Acho que dói, né? Com certeza dói. Quando passo, até quando passo o soro. Ó, eu deixei aqui, eu já limpei um pouquinho. Eu limpei um pouquinho, ele não gosta, não. Quando ele sempre passando, eu passo bem devagarzinho. Ele sempre passando, ó, como se a secreçãozinha amarela, tá vendo? Ele sempre passando, mesmo passando devagarzinho, ele chora demais. Aí eu limpo bem, bem direitinho.
Aí depois eu venho e pingo um colírio no meio. Vou pingar aqui o colírio, gente, que eu não vou conseguir. Acho que mostrar pra vocês, não. Ele tá muito irritadinho. Ele não gosta de jeito nenhum. Eu passei um álcool aqui, viu? Oi, amor. Passa lá o olhinho, mamãe. Ô, vida. Como é ruim, né, maneguinho de mãe? Ô, vidinha. Ele aqui na cama para tentar abrir o olhinho dele e pingar o colírio, porque com ele no colo eu não vou conseguir. Ele chora muito. Sabe o que dá, o que que tá assim? Oh. Olha aqui, minha gente, ó. Fica assim, eu tô gravando com a mão e tô segurando ele com a outra, por isso que eu não tô pegando ali no algodãozinho. O algodãozinho fica assim, ó, cheio de secreçãozinha amarela quando eu limpo. Às vezes eu uso um algodãozinho, dois algodãozinhos no olho, dois no outro, às vezes eu uso um. Hoje eu só usei um. E aqui é o colírio. Aí agora sempre que eu uso, eu pego esse álcool aqui, esse álcool não, esse soro aqui, ó, mantenho na geladeira. Volto lá pra geladeira. Guardo o colírio aqui pertinho de mim. Isso aqui eu descarto. Ó, como fica, tá vendo? Daqui a pouco eu vou jogar. Aí, agora, gente, ele tá aqui. Todos espremendo, fazendo número 2. É uma luta pra fazer esse colhão dele, que ele chora muito, ele não gosta. Ele chora demais. Né, meu amor? Odeio mamãe, odeio mamãe. Gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu ia gravar pra vocês ali mostrando minha janta, mas eu acho que eu vou gravar um vídeo aqui de um pouquinho da nossa noite, uma rotina da noite com ele. Aí eu vou compartilhar em outro vídeo. Vocês pediram pra mim gravar em um vídeo aí anterior e eu ainda não gravei. Tá certo? Então pra isso não ficar tão longo, eu vou finalizar ele por aqui, tá? Eu vou dar um banhozinho nele, que como hoje ele saiu, eu dei banho nele pra sair. Mas quando eu cheguei eu não dei banho nele de novo não, só tô dando um banho no dia. Mas como ele saiu, eu vou dar outro banho nele agora à noite. Com um chazinho de camomila pra ele dormir fresquinho. Eu espero ele terminar de fazer a necessidade dele, que ele tá fazendo. Eita, filho. Oh, meu Deus. Que grito, vocês viram? Fazendo força. Ó. Mas o cocôzinho dele tá saindo certinho. Aí vou ajeitar ele e vocês vão ver isso no outro vídeo, tá bom? Então, tchau, até o próximo vídeo. Deixa muito like, se inscreve no canal. Tchau, até o próximo vídeo.